Fala galera, eu tô aqui há um tempão tentando gravar uma homenagem pra Marília, já chorei, né? E eu ia deixar pra lá, assim, ia gravar outra vez, mas já tem alguns dias que eu tô me preparando pra tentar cantar uma música dela. Então eu vou cantar e espero que vocês gostem, tá bom? Eu sempre fui muito fã dela e tudo isso mexeu muito comigo. Vamos assim, ó. Exagerado, sim. Sou mais você que eu. Sobrevivo de olhares, de alguns abraços que me deu. O que vai ser de mim? O meu assunto que não muda. Minha cabeça não ajuda. Loucura, tortura. E que se dane a minha postura. Se eu mudei, você não viu. Eu só queria ter você por perto. Mas você sumiu. É tipo um vício que não tem mais cura. E agora de quem é a culpa? A culpa é sua por ter este sorriso. Ou a culpa é minha de me apaixonar por ele? Só isso. Não finge que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finge que eu não tô falando com você. Ninguém entende o que eu tô passando. Quem é você que eu não conheço mais? Me apaixonei. Pelo que eu inventei de você.